começado por isso. E aí, Salatiel, beleza, brother? Vou começar bem no comecinho. Eu tinha feito um pouquinho de gameplay no canal principal, que é o canal do Maker Game. E agora eu vou tentar fazer ele vir aqui. Nunca joguei o game, tá? Eu joguei do game foi só aquela live lá. Eu comecei só. Muito bem-vindo aí a galera que tá entrando aí. Ah, shit! Here they come! Um maluco aqui. They got smaller boats! Ram them! Got it! Hey, assholes! Tell your bosses to find their own damn treasure! Aí sim. Salatiel, como é que tá minha voz aí? Tá muito ruim? Tá boa? Tá mais ou menos? Tá uma merda? Eu não tenho como saber. Deixa o seu feedback aí. Eu sei que a qualidade por enquanto vai estar meio ruim. Mas tenta pra melhorar, né? Poderia baixar um pouco o volume do jogo, tá? Pode fazer isso, tá? Deixa eu ver aqui as opções. Áudio, volume, output. Não é isso que eu quero. Queria. Acho que a música tava muito alta. Vou deixar mais ou menos assim. Ver se fica melhor. Ok. Vamos subir aqui. E aí, brother, como é que você tá? Jackson Lucas, e aí, meu querido, como é que você tá? Tudo tranquilo? Vou pegar o barato aqui, sair vazado. Tô ligado que vai dar merda. Ops. Bati. What are we gonna do with you?
You must be tired of these lectures. I know I'm tired of giving them. Now you have to stay here with me all weekend instead of going on the retreat with everyone else? I don't care. Yes, that is the crux of the problem. I don't see why I'm the only one being punished. Because you started the fight. You wouldn't give me back my book. I told you to leave those books in your room. You only have yourself to blame. É, provavelmente não vai ter muita gente assistindo a live, mas não tem problema, porque eu quero é jogar. Então se puder jogar e tiver mais alguém aí, isso é bacana. You seem insistent on going down the same sad road as your brother. What a waste. É, já o pessoal chega. É, talvez. Talvez sim, talvez não. Esse é o problema de você ter um canal separado pra isso. Mas é que se eu faço o livestream no canal principal, a galera chia muito, cara. Sim. Aí, pra não dar bode. Já faz um canal separado aqui, eu posso jogar, não tem estresse, não tem problema de edição, não tem nada disso. Up and around we go. Telefone. Too slippery. Tô ligado que o jogo tem um monte de assistência. Tipo. Okay. Nice and quiet. Fazer mira automática, escambau, mas eu sou da velha guarda, eu não curto essas paradas. Pra mim tem que ser. Vai fazer algum vídeo mostrando como é que você fez o jogo do Snake? Cara, não. Eu posso mostrar como é que tá o projeto, mas fazer um. Desde o começo é tenso, cara. Nossa senhora. Primeiro funcionou, cara. Até no meu celular, que é bem vagabundo, funcionou. E tem uns bugs lá. Eu já vi que tem uns bugs, mas não vou corrigir agora. Aquele joguinho que eu fiz do Snake parece ser simples, mas rapaz, esse negócio da cobrinha não bater nas paredes, mas deu uma complexidade do capeta no jogo. Aqui eu tô ligado, tem um papel com os documentos dele. Posso dar uma giradinha assim, pai e tal, dar um zoom. Bacana, né? Eu posso ler também. Tá. Aqui não tem nada. Partiu. Perdendo tempo aqui não. Tá trancado. Ah, é, tem que fazer o paranauê de esconder e passar por trás. Vai ter que esperar ela virar a cara, que ela vai fumar um pouquinho, né? Aí eu vou. E aí no final aquele joguinho lá serviu pra. Não, filho, aí.
para uma entrevista que eu fiz numa empresa daqui. E se tudo der certo, eu vou fazer mais uma entrevista, se eles gostarem do resultado. E aí, quem sabe eu não começo a trabalhar lá, né? Aí voltar a trabalhar com games vai ser do caramba. Da hora esse jogo aí, esse sistema de olhar no papel, dá pra encontrar informações escondidas. Não sei, cara, algumas missões mais pra frente eu tô ligado, porque eu já zerei o 1, o 2 e o 3. Você vai precisar ter um. Você tem um livro de anotação pra você saber o que você tem que fazer, descobrir os puzzles e tal. Mas eu tô ligado que esse game aqui não tem muito desafio em puzzle, não. Vamos ver. Vai ter uma cutscene. Oh, you gotta learn to watch your back. All right. Hey, it's good to see you, little brother. What is that? Really? Again? It's nothing. You told me you'd stay out of trouble, though. He's talking shit about us. So? He said that Dad dumped us here because we're worthless, and Mom is in hell because... Nathan, come on. They're just saying it because it gets to you, all right? You just gotta learn to laugh it off. You wouldn't. I'll do as I say, not as I do. Here. You'll catch cold. So, what are you doing here like this anyway? If the nuns catch you, they're gonna call the cops. Well, I got something for you, and I couldn't wait till Christmas. What? It's outside. What happened to us staying out of trouble? This is an exception. Nice jump. Ah, eu não posso pular. Até que eu preciso dele pra subir. This is just feeding you enough. The place is kind of empty. Where is everyone? Some Bible retreat. Yeesh. I remember those. How's Father Duffy doing? He's the one decent guy in there. You should come and say hi. Nah. I don't need the guilt. Tem que subir no de cima. Sobe, filho. Onde você vai? Dá pra você subir, fazer alguma coisa. Então sobe aqui. Vai ter que subir aqui pra depois passar. Isso foi um bug. Você ainda tá morando fora do Brasil? Sim, cara. Eu moro na Polônia. Moro numa cidade chamada Gdansk. Ó, tem 10 pessoas assistindo, bacana. Sejam muito bem-vindos todo mundo que tá assistindo aí, pessoal. Como eu disse, a qualidade do áudio, a qualidade da live stream vai melhorando com o tempo, porque eu costumo não fazer gameplays no meu canal principal, mas jogar faz parte de desenvolver jogos também. Se vocês não jogam, vocês não têm habilidade de ver o que é bom, o que é ruim, ou como eles fazem, né? A gente não pode estar se limitando, então jogar faz parte também. Não é só uma desculpa de, ah, perdendo tempo jogando. Não, se você desenvolve jogos, jogar faz parte também. Sobe, filho. Ah, tem que ir. So, what you been up to? She's working mostly. You still dating that girl? Oh, Crystal? On again, off again. Currently off again. Nada melhor que jogar com vocês. O primeiro jogo que eu vou terminar aqui vai ser Uncharted. Aí eu posso jogar. Pretendo fazer o jogo inteiro. Não hoje, né? Mas ir jogando com vocês. Jump. See?
Cara, esse jogo é muito bonito, cara. Você olha assim a imagem, parece uma animação 3D, não parece um jogo. Porque antes eu vi o jogo só pelo YouTube, nunca tinha jogado, né? Depois que você joga, você vê os detalhes, tudo renderizado em tempo real, é bem, bem impressionante mesmo. Pelo menos pra mim é. Não é à toa que é um triple A, né? Pra console. Mas mesmo assim, cara, é legal que tem isso pra console, porque ver a criatividade dos caras fazer rodar numa máquina limitada um jogo tão bonito. Será que tem alguns segredos escondidos? Tô ligado que esse jogo tem uns segredos, mas aqui não tem nada. Não sei se vale a pena explorar, se você tá de. Aqui não tem nada. Fala, Paulo, cheguei, tudo bem? E aí, Cauê? Cauê que é um dos nossos amigos que ajudam lá na página. Tudo certo, brother. Só fazendo aquele gameplayzinho aqui maroto. Suavizão. É, faz parte. Você não concorda, Cauê? Que jogar faz parte também? Tem que jogar também pra fazer a coisa dar certo. Sobe aí, ó, bundão. O que é triple A, cara? Triple A é triple AAA, né? Tipo, 3 AAA. Isso significa que é os top de linha, né? O que explora melhor qualidade da geração, né? Por exemplo, se você faz um jogo indie, com certeza ele não vai ser um triple AAA, né? Porque o jogo indie, você não tem todo o budget, né? O financiamento pra fazer. Isso aqui é um jogo triple A. É claro, né? Depois vai passando os anos, né? O jogo deixa de ser triple A, né? Jogos indies. Oi, Paulo, e aí, brother? Beleza? Acho que os AAA tem a ver com o custo do game, o tamanho da equipe, se eu não me engano. Não, não é só custo não, cara. É, tem a ver com a tecnologia, os recursos. Isso aqui é um jogo AAA. O budget, com certeza, é uma das razões, né, de ser um jogo AAA. As texturas são foda, hein? Pois é, cara. Você vê os detalhes, mano. É muito bem trabalhado. Tipo, a roupa dele, o jeans. É claro, vocês estão vendo com perda de qualidade, mas é muito bem que você não vê o blur nas coisas. Os caras realmente eles usam uma alta resolução para tudo. At the most, and then I'll be back before you even know it, right?
You're bailing on me. Come on, don't be so dramatic. What, so it wasn't bad enough to leave me in that place? How could you do this to me, Sam? Wait, I'm doing this for you. The money I make is for the both of us. And then in a couple of years, when you're out... Years? Take me with you. I can barely support myself. I'll pitch in. I know you think the orphanage sucks. You have no idea. Yeah, but it's the best thing for you right now. Right? Just gotta trust me on that one. It's not fair. Yeah. Nothing about our lives has been fair. But we've made it work. Right? Sure. You know, the bike wasn't the only surprise. And I guess I'm gonna have to ruin the next one. What? Paulo, provavelmente eles criam as próprias engines para fazer os jogos deles, né? É, algumas vezes eles criam as engines, outras vezes eles pegam uma e modificam. Por exemplo, o Far Cry, ele tem aquela engine chamada Duna. E a Duna, a base dela é a CryEngine. Né? Então, sim, algumas vezes eles fazem a engine. Quando emprestam muito dinheiro, né? No caso, a Rockstar, eles têm lá, que é a engine do GTA, né? You ready for this? Hell yeah. A parte onde ele sai na porrada. Ah, o Salatiel cumprimentou aí, que é a Rage. We're gonna have to do better than that. Acabemos com esto. Let's go. Vale. Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh? No dejes que este tipo te gane, Gustavo. Tú lo empezaste, pero yo... ¿Qué está esto? ¿Eh? ¡Hielo! Estás muerto. É, o sistema de combate aqui é aleatório, porque eu não posso fazer muita coisa. Não. Tipo, eu não posso desviar, não tem um botãozinho pra desviar. É meio que cinemático a luta aqui. É cinemático. Scriptado, que quer dizer. Eu não posso dar um perfect nesse cara se eu quiser. Imagina a programação por trás de uma engine, principalmente quando se fala 3D. É, cara, é assim, se você imaginar fazer do zero, realmente é muita coisa, cara. Mas os caras têm uma biblioteca de anos, né, cara? Muita gente trabalhando nisso. Então você já sabe. Prime Events. Apanha. Hey, give me a call when you're tall enough to ride the rides. Te voy a sacar tiras por el culo. Solitaria. Cállalo. Te voy a estar esperando aquí, eh? Abre. Come on. How long am I supposed to be in here? Huh? Where's the toilet? Nossa, ainda tô muito cansado, porque eu fiquei esses dois dias sem dormir. Eu dormi um pouco agora à tarde, mas ainda assim, ainda tô cansado. Você conseguiria fazer um tutorial de texturas no Blender? Passar para Unity deixando mais realista? Cara, eu não sou artista, mano. Eu posso fazer, mas nunca vai ficar realista, porque eu não sou artista. O artista... Ele manja de tudo o esquema, sabe? De rendering, iluminação, tudo o que precisa para deixar o jogo realista, cara. Eu, infelizmente, eu não tenho todas essas habilidades, eu teria que estudar muito isso. Porque é assim que funciona. Se você quer fazer um negócio realista, você tem que pesquisar quem entende do assunto disso, né? Porque uma coisa é você fazer um negócio bonito, outra coisa é fazer realista, né? É bem diferente o esquema. Imagina só o trabalho, desenvolver uma engine para poder desenvolver o game. Toneladas de código. Pois é, cara. Toneladas de código. Morning, boys.
Or is it the evening? It's hard to tell down here. Oye, idiota. Get up the stairs. Viene saliendo un prisionero. Abran las rejas. Eu nem quero imaginar, cara, a quantidade de código que eu vou fazer. Ó, quando eu desenvolvia jogos em Flash, a gente pode considerar que o Flash ele é uma ferramenta, ele não é uma engine. Né? Qual que é a diferença da engine para uma ferramenta? A engine ela é um conjunto de ferramentas que você usa para fazer o jogo, né? Ou seja, você tem diversas ferramentas preparadas para fazer o jogo. Já a ferramenta não, é um recurso só. E o Flash é como se fosse um recurso só. Então, tipo, a maioria das coisas você tem que programar na mão. Tudo que você queria fazer, colisão, detectar colisão, você tem que fazer uma cambada. Você tinha apenas o auxílio da linguagem, mas a maioria das coisas tinha que fazer na mão e era complicado. Como é o café daí? O do Brasil é melhor? Fala pra você que eu não sou muito fã de café. Mas o café aqui não é ruim não, cara. E vem café do Brasil aqui também. É fácil de achar, não é difícil não. Nada, amigo. Atrás. Deste me encargo yo. Bien. É, a ferramenta pode se utilizar de uma linguagem, né? Tem linguagem, ferramenta, compilador, né? Tem um monte de coisa. Por exemplo, a Unity, quando eu falo que ela é um conjunto de ferramentas, o que você tem lá? O Mono Developer, ou ferramenta para script, você tem um monte de coisa estabelecida para física. É isso que a gente traz, né? O editor para você editar as coisas. Já achou algum BR na Polônia? Já sim, cara. Tem uns brasileiros vivendo aqui na cidade. Tá, tem dois caminhos. Esse aqui tá fechado, tem que ser esse aqui, então. A minha ideia inicial era fazer os gameplays apenas em inglês. Mas como eu sei que o meu público não vai nenê bulhufa, eu vou desencanar disso, vou fazer só em português mesmo. Take these cuffs off or what? I want in. In? Whatever you hope to find up there, I want in. Come on, Marcus, the deal was just to get us in and out of here. That's it. Just. Trabalho com programação aí, sim. Eu trabalho com um framework chamado Ember. E basicamente para web, né? Not to bring anyone here and not to beat on my inmates. But here we are. Be careful with that. It's 300 years old. I was a member of Captain Henry Avery's crew. You know who that is? He was a pirate. The pirate who pulled off the biggest heist in history and got away with it. Se eu aprendisse inglês sozinho pela net, foi, cara. Foi na raça e na coragem. Foi aprendendo, não tive curso, não. Lida com HTML5, PHP ou outra coisa? Então, eu sou front-ender, eu trabalho só com JavaScript. HTML5, sim, a gente mexe com HTML5, eu mexo com CSS, JavaScript, HTML, no geral, né? Mas o back-end é C Sharp, né? .NET. Mas eu não trabalho com back-end, só com front-end. Let me go up there, check out the prison cell. If there's still anything there after 300 years, you can take this up with Rafe. Come on. Letter. Por favor. How are you going to get up there anyways? Climb. Oh, unless, of course, you want to do it since you want in and all. Just don't break your neck. Hey, did you bring what I asked? Yeah, it is just over there, under the work table.
by the crates. Great, thanks. Vamos lá. Cara, que visual bacana. Mas você vê que o cabelo é limitado, né? Tipo. E o modelo do gameplay não é o mesmo do modelo da cutscene, né? É um modelo. Eles dão uma suavizada, né? Aqui eu só desci à toa, né? Não tem nada aqui. Eu não sei se você, mas eu odeio desenvolver em web. Eu terminei umas semanas atrás o curso de Dreamweaver só. Então, cara, eu não odeio não, cara. Eu aprendi a mexer, mas eu não utilizo Dreamweaver não. Eu utilizo outra ferramenta. Dreamweaver é meio limitado. Eu utilizo um chamado WebStorm, que pra JavaScript ele compila. Tem um monte de coisa que eu não... Aprendi tudo nesse trampo aí. O que eu faço? Tá, eu tenho que levar esse barato pra algum lugar aqui. Deixa eu pensar onde ali. O gráfico do jogo é bonito mesmo, cara. Aí o pessoal fala assim, né? O pessoal do meu trabalho lá, eles são cheios dos... Ah, sou PC Master Race, né? O que significa? Ah, pera aí. O pessoal fala, ah, não compensa jogar no console e tal, porque console reclama muito que eles não conseguem jogar no pad, né, com o joystick. Aí, fala um monte de coisa, cara, mas eu falo que vale a pena, cara, pelo preço do console, pela qualidade gráfica que tá rolando aqui, cara. Oh, meu Deus. Quase que eu fiz cagada. Tinha que apertar um botão e eu acabei quase não apertando. Como que surgiu um emprego aí? Tipo, que eles chamaram... Eu fui atrás, cara. Ninguém chama nessa vida não, velho. Esse negócio de chamar aí é conto de fada. Então, eu fui atrás. Eu fui pelo... Se você é estudante de universidade, você pode procurar a ISEC. ISEC, que é uma empresa que ela existe em todo mundo. Que você pode fazer esse tipo de intercâmbio para um país para o outro. Só que depois do intercâmbio que eu terminei, eu vim pra cá, né, pelo intercâmbio, mas trabalhando sério. Eles só fizeram a ajuda, né, de achar o lugar, né. Então eu tive que fazer entrevista, tive que, né, mostrar meu currículo, fiz prova técnica, fiz um monte de coisa. Aí eles me aceitaram e eu comecei a aprender aqui, trabalhar aqui. Aí depois de um tempo que eu peguei bastante experiência, né, eu acabei ficando, né? Eles me contrataram definitivo. A gameplay nem tá tanto assim, é uma boa ideia deles, é. Continua se der o jogo do Mega Man, fica aqui no feedback. Pois é, eu vou fazer sim, cara. 10 ideias. Eu vou fazer o jogo do Mega Man. Só que hoje não dá, cara. Eu tô muito cansado. Essa semana eu vou ter mais tempo. E aí eu vou fazer sim. Vale a pena sim, Paulo. Uma briga de console e PC acho que nunca vai ter fim. Pois é, cara. E sem contar os exclusivos que você não joga, né, cara. Tipo, eu sou muito fã do... Eu tive PS3, né. Foi o meu primeiro videogame, na verdade. Eu tive o PS3 e eu apaixonei pelos exclusivos, né, cara. Se jogar o God of War, se jogar os próprios Uncharted do PS3 era muito massa. Aí eu fiquei um tempão sem videogame. Depois que eu mudei pra cá, não joguei mais, né? No console. Eu jogo meu laptop, só que ele não roda muito jogo, né? Qual é que é aqui a parada? Tem que subir? Tem. Não sobe ali? Não, tem que subir aqui então. Legal que esse jogo ele tem um esquema, uns puzzles de como fazer as coisas.
Para ter um PC para rodar jogo AAA sem estresse, eu fiz as contas, eu ia gastar pelo menos uns 4 mil reais. Só que, por outro lado, se você não for esperto, você acaba sofrendo mais, porque se você for comprar jogo que não é exclusivo pro console, é muito mais barato no PC, né, cara? Aí a longo prazo você acaba perdendo dinheiro. Ah, não vou ler essa bagaça não. Legal, papel, pai e tal. Ah, um momento aí, galera. Cadê? Jogo barato lá. Cara, o jogo não tem segredo mesmo, né, velho? Tipo, automático os lugares que tem que ir. Por mais que você bata a cabeça, o jogo não tem segredo. Pô, até só que ele tá mostrando aqui, tem que ir aqui pra jogar ali. Uma coisa que eu não curti é que eu, assim, eu acho legal, né? Fica mais casual o game. Mas antigamente, cara, você tinha que quebrar a cabeça. Putz, você tem que jogar o gancho ali. Tipo, não tinha uma mensagem falando, jogue o gancho aqui. Né? Você tinha que ir lá, mirar com o gancho. Aí depois ele, se você conseguisse acertar, aí se, tipo, você explorava melhor as possibilidades do game, não era tão automático. Por um outro lado, você não fica frustrado, mas por outro você fica parkuzão aí. Como daria pra fazer sistema de escalar a parede? Não faço ideia, cara. Só pensando, nunca necessitei fazer um esquema, mas não deve ser tão difícil. Você vai ter que. O problema é juntar as animações com movimentação. Isso vai dar um trabalho. Tranquilo, não tem como te responder, só bater ponto, né, ô Cauê? Tranquilo, Paulo. Não querendo atrapalhar, quando você fizer live sem minha galera, faz no YouTube, porque no Twitch não fica gravado. Valeu. Pois é, eu fiz uma live na Twitch do joguinho da cobrinha lá. Ixi, agora tem que pensar como é que eu vou fazer pra passar dessa parte aqui, que eu já não tô prestando. Part of the symbol. I'll flip. There's the other half. Now then. Okay. That's more like it. Okay, got a zodiac symbol. Sagittarius. And the Scorpio sign. Okay. Ok, então a gente tem que procurar Sagitário e Escorpião. Sagitário, Escorpião tá aqui, é 2 e Sagitário, que é o da setinha, cadê? Aqui é 10. Então é 10, 12. 10. Cadê o X? 10. Ops. Não, Zé. Que é de baixo, esse. Peraí. Era o que ele tava falando. Escorpião é 12. Sagitário, ele é o 10. Tá certo, qual que é a treta? Tem que começar pelo 2? Que loucura. Roman numeral 2. No? Oh, where's that Sagittarius symbol? Ah, parede. Essa parede aqui tem que botar o 10. Não.
Deixa eu ler o comentário de vocês aí. O marido dos jogos de hoje só vale a pena pelos gráficos, gameplay, história, porque dificuldade é. Eles modificaram bastante. O esquema antigamente era. O negócio era mais roots. Olha, tá falando. Ah, eu tenho que fazer o cara olhar. Eu já tinha entendido isso, Cezinho. Tá. O único que tem 10 é essa parede aqui, se eu não me engano. Ó, os outros não tem 10. Esse tem 2. Missed something on the letter. Eu já entendi que é o 10, mas e aí? Que não tem mais 10. O único 10 que tem é aquele ali. Não dá pra mexer mais nele. Sagittarius. Roman numeral 10. Ok, eu já entendi isso, Zezinho. Mas não tem outro 10 em lugar nenhum aqui. Só tem esse. O que é esse aqui? É o 3. Esse é o 5. Esse é o 12. Ah, 12, talvez 12. 10 e 2. X and II. É, achei. Girar a parada e a Francis Respo. Beleza, dá pra dar um zoom. Bacana, né? Olha os detalhes, malandro. É muito bem feito, cara. Os caras perdem um tempo fazendo isso aqui. Ok, vamos guardar. Guess this is it. Vamos vai pelo lado da porta. Gotta watch that first step. Pular aqui. Ele... Down we go. Ah, dá pra descer de rapel. Assim. De boa. Careful. Quebra não. Cai não, viado. Pera aí. Aqui não tem nada, tá pro chão. Ali, eu tenho que cair aqui. One more time. É dia aí? Não, brother. Só tem três. Agora tá 3 horas de diferença. Tá de noite. E aqui fica de noite às 3 horas da tarde. Por causa do inverno. Agora são. Deixa eu ver que hora só no meu fone. Agora é 1 hora da manhã. Me fudi, eu acho. É. Tentei me salvar, mas não deu. Aqui é.
Que é a Reacen 21, né? 21. Não entendi o que você quis dizer, né? Eu tô falando que aí é 9h57, tipo, 10 horas. E o paranoia. Os cutscenes. A cara dele de novinho. O lugar foi picked clean. Tem um clue hidden up there somewhere I couldn't find it. Are you sure? Were you looking in the right place? Maybe I missed something in the letter. It could have been another tower that collapsed centuries ago. Yeah. Are there any plans at this place? You know, like blueprints? Could be. There's a bunch of old files. Okay, great, great. Go look through those, okay? See what you can dig up. Meanwhile, I'll talk to Sam. He's our expert. Come on, we ain't here. Make sense of this whole mess. Right. I'll look through the files. Yeah. Turn around. Eu curto os tiroteios desse jogo aqui, cara. Acho muito da hora. I catch you fighting one more time, 1 week in the hole for you. Nice acting, Barnes. He was as good as mine. Dole d'água. É, água é importante, brother. Hijo de puta. Lo siento, chico. Tengo que irme. Claro, mas quando vai ganhando, estás ganhando para ti. Espanhol é muito bom para falar. Just another day at the office. Hey, whoa. You're gonna keep me in suspense, are you? You were right. No, I just gotta find Rafe. Don't stop, please. Come on. Like you said, we did this. You and me. Rich asshole comes in on the tail end. How long have we been trying to get in here? We had some leads. No, we didn't. Okay, not one. So like it or not, no Rafe, no Vargas, and no getting in here. Speaking of Vargas, we got a problem. What kind of problem? Did he let you into the old prison? Yeah, he did. Oh. After he read the letter. So how much does he know? Enough that he wants a cut. Rafe, if anybody else finds out about this, I'll work it out with Vargas. Don't sweat it. Right now, let's get on to more important matters. Right. Let's find somewhere more. Agora a live tá aparecendo no canal do YouTube, que antes não tava. All right, coast is clear. Okay, so what do we got? Hey. May I? Just be careful, okay? Wood with gold and silver inlay. It's well made. It's hollow. Why would one of Avery's men go through the trouble of hiding a cheap crucifix? It's not a crucifix. Technically, a crucifix is a representation of Jesus. It's not Jesus. You're right, there's no crown of thorns, he's tied to the cross. It's not Jesus. Cara, eu fico só olhando os detalhezinhos, cara, artístico do jogo, cara, é muito foda, mano. Digna factus recipimus. Esse cara sabe como trabalhar, né? Por exemplo, a manga da camisa do irmão do Drake, por exemplo, ela não é dobrada, o modelo dela que ela foi feito. Se você olhar atrás dessa dobrinha, você vai ver que não tem um vinco ali. Significa que ela é inteiriça. Então, uns truquezinhos, né? Que os caras fazem pra economizar polígono. Né? Mas é bem interessante, ainda assim, ficou muito bem feito. Esse cara era penitente. Ele
accepted his punishment with grace. And Jesus brought him to paradise. Penitent thief. Yeah. What? You figured it out? There is a cathedral of St. Dismas in Scotland. Faltou um N lá, né? The last sighting of Avery was in Scotland. It can't be. Ah, faltou eu. Corrijo. Eu não vi. You know, I have my doubts about you, too. Let's find Vargas. Get the hell out of the shuttle. Let me guess, this is the guy you picked up. Tá falando que eu tenho 2 inscritos. 6 inscritos. Tá bacana. Dije que no habíamos terminado. Mira, nos ganaste, ¿ok? Muy tarde para hablar. ¿Qué no sales? You know why? Tú no te metas. Ok. Ops, agora começou a porrada, cara. Eita, lasqueira. Calma, seu viado. Buenas noches. Não sei nem quem que eu tô batendo em ninguém. Não, agora tá mais dinâmica. Aquela primeira luta foi mais zoada. Tipo, foi mais scriptada. Essa aqui ela é mais natural. Tipo, dá pra dar um perfect nos caras. Tirando esses caras que diziam. Agora virou meio Batman. O esquema de luta. Hora de ir-se, gringo. Ah, dá pra rolar, pra não... É, tem o esquema de Dark Souls. Aí misturou Batman com Dark Souls aqui agora. Dá pra sentar o sarrafo. Rolar e... pimba na gorduchinha. Esse cara é bichão mesmo, hein? Agora foi scriptado. Eita, tô morrendo. Tô apertando o botão e não tá descendo. Ah, era scriptado mesmo essa parte. Espera! Já basta de hablar. Ops. Alguien más necesita que le recuerde las reglas. Alíñense. ¿Qué es esto? ¿Eh? Dame. Ops, o cara viu. Está morto. Eu vou a matar. Forasteiro. Resident Evil 4 é bizarro. Déjanos. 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 Demorou muito, o cara quase matou. Vargas. Still, você ainda está. Oh, I didn't find anything. It must be in a different tower. É. Well, how can I say? I was raised Catholic. I always carry one. Hey, look. It's worthless, all right? You think I'm an idiot? Okay, you want to renegotiate? Fine, stop acting like a third world thug. Put the gun away. Vai, seu barriga. Thank you. We're willing to give you 10%. Think how. We're doing most of the work, 20, and you'd never find it without us. 25 equals. 25. Does that sound fair, guys? I can live with that. Sure.
Paulo, como poderia ser feito um arco e flecha 2D que mostra brevemente o caminho percorrido, a curva da flecha? Ah, fazer o desenho da parábola? Cara, é matemática, brother. Você pode fazer isso com... Você vai ter que posicionar os pontos da parábola. É matemática, brother. Sabe como faz parábola na matemática? É o mesmo jeito, brother. Mexer com gráfico na matemática? É o mesmo jeito. Eu não lembro de cabeça agora quais são as fórmulas que você vai usar pra fazer. Mas basicamente, tipo, quando a gente aprende física na escola, você aprende a desenhar a parábola também. Você tem a função e tem o tempo. Então você tem a distância, o tempo... Opa, o cara tá atirando aqui. O que tem aqui? Quero explorar, não quero sair correndo. É, não pode explorar. Sai correndo mesmo. Vamos sair correndo, sai no gás. Significa que não tem nada aqui. Corre, é algo que eu posso usar aqui pra não tomar tiro. Que janelinha mais vagabunda, hein? Aqui é a galera do parkour. Todo mundo manja dos parkour. Eita, lasqueira. Eita, não, eu não. Eu não, viado. Correndo, vamos correr. Eita ferro. Vou pegar um atalho aqui. Alguma coisa aí, filho. E aí? Correu pro outro lado. Tem que correr ali. O modo que ele interage com as paredes é massa demais. Me lembro do Tomb Raider. Pois é, cara. Os dois jogos são bem semelhantes, né? Mas o Tomb Raider tem uma característica mais... puzzle do que Uncharted. Uncharted tem mais característica, mais tiroteio e parkour. Porque eles... tudo parkourzeiro, tá ligado? A Lara Croft, ela é boa, mas ela não é tão rápida, né? Tipo, os movimentos dela são mais lentos. Eles é tudo parkourzeiro. Tá pulando, tá agarrando. Falar nisso, eu fui assistir o filme novo do Star Wars. Que é aquilo, hein? Que filme da hora. Fico batendo esses caras mesmo. Sério mesmo. Começou. Viado. Ah, esses aqui morrem fácil. Tem que ser, né? Viado. Os caras são de papel. Os bandidos é mais... aqui. Puxa. Tipo, passando a mão na parede quando se aproxima. Pois é, cara. Os detalhes de animação. Acho que um personagem desse pra animar, cara, deve demorar, sei lá, o ano todo, cara. Só pra fazer os detalhezinhos. Porque eu tô ligado que nas cutscenes você tem captura de movimento, né? Mas as animações, corridas, as transições das animações pra ficar suave. Ah, tem uma porta aqui, eu não vi nada. Tá na escada. Oi, meu filho. Aqui é todo mundo parkourzeiro desde a primeira. Malando aquele. Parkour dele é fudido. Corre. Ele tá dando bosta. Sam! Come on! I'll pull you up!
a mão. Ixi, tomou um tirambaço. Brother is dead. Either come with me or join him. Just have it your way. Sam. Continua. Oh God, no. Eita, ferro. Sam. Olha a vegetação, cara. Muito, muito massa, cara. Tudo interagindo. Tipo um... Deixa eu agora é cutscene. Deve ser muito da hora trabalhar algo do tipo. Meio que atuar para o personagem, vestir aquelas roupas, capturar o movimento. Deve ser massa mesmo, cara. Eu tenho curiosidade pra saber. Tô ligado que com Kinetic... Kinect, a galera tá fazendo. Foi mais o prólogo, agora que o game começa mesmo. Dá uns tiros. É curto, tem umas partes que é muito frenética nesse jogo, cara. Quinze anos depois, muita mutreta, muita água já rolou. Para, você mora sozinho ou tem um parceiro, cara? Tem um cara que vive aqui também. Olha que bonito, cara. É quase uma pintura o jogo, cara. Tá porra. Eu divido o apartamento com o cara aqui. Porque quando você... O aluguel aqui não é barato não, brother. Será que eu tenho que ir? Sei lá, vamos indo. O jogo não tem segredo, você não tem que se perguntar. Você só tem que ir. Você tem caminho, você vai. Era isso que a gente queria. Ah, there you are. I found it. All right. How's it look? It's beat up, but intact. Tá aí o que tem que fazer agora. Aqui.
axles are in good shape. Let's say we use them to lift the whole thing. Sounds like a plan. Falou, Luan Santos. Até mais, brother. Esse jogo não tem HUD ou só aparece durante as batalhas? Não reparei. Quando tiver arma e tal, vai ter HUD, sim. Mas eu acho que ele some se você tiver parado. Morning, fellas. All right, I'm in. Looks like a lot of it's still strapped down. Okay, by my count, we're shy two crates. I'm gonna go round them up. Hold on. How about you come up first, get a fresh tank? The crate's gotta be nearby. I got this. Ha! Found one. Como que você vai tirar o bagulho daí? Não tem espaço pra tirar daí. Crap. The crate's pinned beneath the trailer. Tell you what, secure the other crate first, then we'll lift the trailer up for you. You see, that's why you get paid the big bucks. Yeah. Ha! Found the other crate. One down, one to go. Secure it in the trailer. We're nearly at your position. All right, see you soon. One crate secure. Good timing. We're right above you. Sling's on its way down. Coming down. Tem uma maquininha aqui. Okay, it's in position. Look up the trailer. We'll raise it up a bit for you. Okay, got the cable. I'm gonna try looping it around one of the axes. That should work. Yeah. Tem que fazer o hook aqui. Oh, yeah, that's one. Isso deve ter dado trabalho, quase. That's fine. Tem que passar. Isso aqui é legal, ó. Porque você realmente tem que. Você realmente tem que fazer o esquema de laçar ele. Tem que subir no guindaste? Acho que sim. Pegar aquela caixa que estava presa? Acho que sim, é. É isso mesmo. Ok, got the other crate. I'm gonna strap it in with the others. A gente coloca aqui. Por que se continuar se dando? All cargo present and accounted for. With 5 minutes of oxygen to spare. Jesus. Hey, maybe you should hang out then. See if you can find some other treasures down there. Nah, I'm good. Wanna ride up? Love one. Let me know when you're on the sling. Okay, I'm in position. Get me out of here, will ya? Got it. Going up. Massa.
Show de bola. Feeling better now that I'm out of that river. I'm gonna stink like fish for a week. All right. Que massa. We're gonna come to you. Hang on. Hang on. Até os detalhes de longe, cara, que eu tô vendo aqui de pertinho, são bem feitos. Aqui. Agora a cutscenezinha. Ele tá mais velho, tem mais ruga. Que a outra não tinha tanta ruga e o cabelo dele tava mais claro. Agora tá mais preto o cabelo dele. Ah, a água escorrendo do tanque, as partículas que eles usam é muito bem feito, cara. I'm just making your job easier, right? Drake, gotta say that wasn't the slowest dive I've ever sat through. Hold on, is that a compliment? I'm stunned. Nah, you know what's stunning? Your smell. I don't know, man. There? I kind of like it. Reminds me of your mom. That's cold, man. I'm gonna tell her you said that too. Que massa, mano. Ó, aquele barco lá dentro não tá muito detalhado, não. Tá mal. Legal, cara, que eles colocam vários sistemas. Tipo, não é interessante pra história, mas duas pessoas conversando, nada a ver ali. Isso é bem interessante, tem esse Zezinho pra conversar, vamos falar com ele. Como vai? Como você acha? Totalmente recuperado? É um pouco. É, faz um descanso aqui. E você não parece tão mal. É, talvez descansar seja bom. Ah, cara, vamos ver o que esse cara fala. Let's wrap this up later. É, vamos terminar isso depois. Meu herói. Come on, let's go see what you brought us. Vamos ver o que você trouxe pra gente. Hey, so how about you let someone else be point man next time? You've earned a break. No, no thanks. Ficou traduzindo. Take a dive over being at the office any day. Coisa que o cara que desenvolve tem nos faz quando tá jogando é analisar o game, ver tudo e pensar como foi feito, mecânico, eu faço muito. Pois é, cara, é, acho que é natural, né, depois de um certo tempo nesse meio. Aí? Não entra. O que ele quer que eu faça que eu não vi? Jesus. Ele quer que eu vou desse lado aqui? Ah. Ele quer que eu abra o bagulho. What the fuck? What the fuck happened? How much this stuff is worth. Clients paying good money for full cover. Sure you don't want to just melt it down, make some pennies? Come on, let's first round's on me. Bar hopping with you guys? No. Not unless there's hazard pay. It's all the same to you. I think I'm just going to do the paperwork and get home and crash. Rain check, though? All right. Suit yourself. Hey, good work today. Thanks. Ok. Meu PC tá meio louco, não sei de onde começou a sair esses sons. Hey, Nate, hold on. Hey, what are you doing here? Got a present for you. Present? What's this? Got some news from a contact about that wreck off the coast of Malaysia. Oh no.
The ship's intact. Yeah? Cargo's right for the picking. You are persistent, well, I'll give you that. And all the money came through for the equipment, too. We are all set. Except, my best guy. The guy I trust for the job, the only one, he's got cold feet. My feet were never warm to begin with. And tell me, this contact of yours? You get the permits? No, he did not get the permits. Can't no one get the damn permits. Of course not. But Nate, don't you see that works in our favor? No permits means no competition. The ship is ours. No permits means no go. Nate, this is retirement money for the boat. O Portal 2 tem uns extras com os comentários dos desenvolvedores. É impressionante a atenção que ele dá em todos os detalhes do jogo. Realmente, cara. Concordo plenamente. I have to pass. Trust me, so should you. I'm not gonna change my mind. Well, then don't have to sleep in. Does it? Say hi to Carla and the kids for me. All right. No pressure, Nate. Now think about it. O cara tá querendo que a gente passe um serviço clandestino. You really did your homework on this one. Down the search area. It would make a hell of a find. Son of a bitch. No, no, no way. You are going with the others. Ah, aqui tem todos os paranoia de todos os outros jogos. Isso é bacana demais, cara. Nossa, que bagunça. Muito legal, cara, os detalhes. Climbed your big brother some years back. Eu preciso jogar os outros jogos de novo e já não é mais nada que aconteceu, tipo. Uns tapetes que tem aqui. Ah, essa moeda eu tô ligado. In a German U-boat in the middle of a jungle. Who would have thunk? Tem o velho diário dele. Uma foto. Look at us. Only this is my old count. I would like to have it. Nice. Chambala. Esse era o outro diário. Vamos ver. O que é a fotinha? Esse é do Uncharted 2. Nate Tenzin. O que é isso aqui? Esse é do Uncharted 3. Que é o bagulho que ele usava o anel. Uma caixa aqui. Ah, esse aqui é o bagulho da prisão. Não quis nem olhar. Olha a cruz então. Yeah. Thanks for nothing, Saint Dismas. Isso, as armas de Nerf, 11 vibrador, sei lá que desgrama é, mas que legal a partícula da poeira, galera, que massa. Now this was a crazy ride. Que é isso aqui? How is this thing? This beyond to use all shenanigans. Nothing major, but enough to kill the heat and wine snow. Ah, essa aqui é da Chloe. Chloe, aquela morena. Not really my style anymore. A Armelia. Yeah. Dinner. Here they come.
Take cover. I'm surrounded. Bullseye. Right. Take that. Back in business. And that. Yeah, bring it. Quem que possa acertar aqui? Esse aqui eu já matei. Unflagulate. Eat plastic. Eat plastic. Gotcha. Like a pro. É, só pra gastar munição à toa. Seria esse jogo muito legal, realmente, cara. Esse jogo até agora tá muito massa. Ok. Ah, Maísa. Eu falei, cara. Não, não é cara, não. Aqui não tem parkour. Aqui ele desce na moralzinha. Olha os detalhes da casa do maluco, velho. Tipo, é muito absurdo. Uma câmera fotográfica aqui, várias na verdade, né? Que massa, eu posso usar a câmera como se fosse o pad aqui. Não tem muita foto. Vocês vão para as férias e não tiram uma foto. Tipo, tira 3 fotos. Bagulho? O que é isso? Oh, is this what you're working on? Tem meio tela, né? É um guia de viagem. Porra, olha esse banheiro, mano. Os detalhes, tão perfeito, mano. Eu fiquei desse jeito quando eu joguei. É aqui quando ele dá uns catracos na mãe dele. Quando eu joguei o The Last of Us. Aquele jogo tinha uns detalhes muito fera, mas esse aqui tem 2 vezes mais. Álbum de casamento. Uau. That is a good one. Closet aqui, mas essa mulher é uma carniça, hein? Oi? Roupa jogada do outro quanto é lado, pior que eu, credo. Eu ainda sonho com um jogo em mundo aberto que tem uma câmera que te deixa filmar e tirar foto e você salva em game mesmo. O GTA não dá pra fazer isso? Acho que dá pra fazer isso. GTA V? Acredito que dá. Esse aqui é outro banheiro? Ah, esse aqui tem a banheira. Vamos ver quanto tá pesando. Sobe aí. Ah, não mexe. Que vacilo, Naughty Dog. Tava esperando mais de vocês. Eu ia fazer o ponteirinho mexer só de sacanagem. Ó, um Listerine ali. Pai e tal. Aí você vê, tipo, na distância, por exemplo, esse modelo desse vidro aqui, ó. Você vê que ele é bem poligonal, né? Mas o resto, cara, olha a pasta de dente, o barbeador. É, o lixo é chapadão, mas é muito bem feito, cara. Essa planinha também tá meio tosquinha. Também não dá pra enfiar detalhe em tudo, né? Bom, tipo, vamos tentar dar um zoom meio maluco. Ó, essa toalha aqui, ó. Se você dá um zoom, você vê que os detalhes dela não é tão bom, ó. É tudo esquema da distância. Distância que engana tudo. Beleza, eu já vi ali o banheiro, aqui tem aqui uma máquina de lavar. O
Eu queria ter uma casa dessa, hein? Pensou? Mas no GTA é só tirar fotos em online ainda. Mas não deve ser uma coisa muito difícil de fazer não, brother. Outro banheiro, tem três banheiros a casa, vai vendo. You were up there a long time. Well, I was researching something. Oh, is that what we're calling it these days? I was. Hey, would you mind grabbing the food? I'm just wrapping up here. No, yeah, sure thing. Thanks. Então abre. Quantos anos eu tenho? Eu tenho 27. Esse tipo de detergente aí no Brasil, o desenho do detergente é diferente. É igualzinho o detergente daqui. Tipo, uma embalagem de detergente. As canecas. A cozinha parece até minha cozinha, se for ver. É, lembra bem. A diferença é que meu fogão fica aqui, no lugar da geladeira. E a geladeira fica aqui. Manda pra um rango pra ela. Too long. I'm full of typos, but that's what editors are for, right? Looks good. Mm-hmm. Joe, how was it then? What? Yeah. Got none of that. Oh, sorry. I'm sorry. How was your day? Oh, it was fine. Mm-hmm. Typical day in Paris. Mas acaso salve? I got tá salvada. Yes. Achei muito de boa fazer live stream pra 5 pessoas, cara. E provavelmente eu sou uma das pessoas, né? Então 4 pessoas. É, sim, eu sou uma das pessoas. Early 21st century truck. Tell me about the article. Well, it started out as this fluff piece about tourism in Bangkok, but I don't think the magazine is gonna like the angle that I'm taking because a voz dela dublada é mais bonita. Gostei do seu vídeo. Parabéns, mais muitos inscritos. Valeu. Muito obrigado. Paulo, aí na Polônia que tem aquele prédio todo torto? Sim. E eu já fui lá. Nossa, eu não vi. The lost city of Bangkok. Not of Bangkok. Lost city near Bangkok. In or about the city limits of Bangkok. Tem sim, cara. Eu já fui lá. Uma casa tudo torta. Mas é só torta por fora. Dentro não tem nada de torto, não. Fica em Sopot. Uma cidade pertinho daqui. Jameson always asks me about the Malaysia job. E aqui também tem um lugar que a casa é de ponta cabeça. Esse aí eu não conheço, não. Como é viver na Polônia? Não muda muito, não. A diferença é que você não fala português. Essa é a única diferença. E a cidade é muito boa também, assim. É mais tranquila, você se sente mais seguro. Você não tem barulheira lá fora. Não tem carro barulhento. É muito mais tranquilo. Mas nessa época do ano é bem frio. Could we please drop this? Okay, I just don't want you to not take it because of me. I'm not taking it because of me, okay? I appreciate the gesture. It's just
Eu tava pensando um popular, pensando um popular meu canal com a impopular meu canal com desenvolvimento para mostrar em entrevistas de emprego. Cara, sim, cara, é legal quando você tem um portfólio, é sempre bom, cara. Sempre aconselho fazer um portfólio. Se você quer trabalhar na área, procura um portfólio. I don't need to know what it's called. I've seen you play. It's right. Jumping and running, and I have a natural talent for that. Really? So, what do you say, chicken? Is it a bet? Oh, wow. Okay, cowboy. Play you. Okay. Watch and learn. Oh, I'm learning, all right. Paulo, aqui você vai fazer alguns gameplays de jogos indies também? Talvez. Não, é uma boa ideia, ô, você tá aqui, ó. Por que não, né? Yes. Sempre que eu tiver tempo pra jogar alguma coisa, quando eu estiver jogando alguma coisa. Crash Bandicoot. Is there a problem? No? No, just they make it go. Não sabe nem que jogo. I knew that. Alright, I got it. Okay. So you want to run towards the camera. Então tá, como é que faz? Run to the camera. Got it. And the circle button is your spin attack. Tem que usar as setinhas normais. Spin attack. Okay, run away from the boulder. Why is the boulder chasing me? Just run away from it. I did nothing to this boulder. Use your spin attack. Outra bola. Watch that hit. I watched it. What is that thing? A fox? A bandicoot. Looks like a fox. Ah, it's like a fox in jeans. Okay, grab the fruit. What does the fruit do? 100 gives you an extra life. 100? Who's got time to pick up 100 pieces of fruit? Okay, smash the boxes. Why is a fox smashing crates? Bandicoot, and that's just, it's what he does. It's a fox, and it's not very realistic. It's not very realistic. Perfect. By the way, foxes can't do this. A bandicoot. I don't look anything like a bandicoot. Have you ever seen a bandicoot? No, but I'm sure they don't wear sneakers. Tá um jogo que eu queria jogar, o master dele. Aren't they? Mm-hmm. That spinning hurt. Oops. Checkpoint. Good, good. There you go. What happened? You fell in the pit. I don't know. How do I climb back up? You're dead. Well, that's not realistic. I would have climbed back up. Eu nunca joguei esse jogo, galera. You should learn to climb. Climbing's always helped me. Last life. You gotta make it count. Oh, I still got this. Why is he stealing all this fruit? Foxes do not need fruit. He's not stealing, he's collecting. Well, it's not his. It's called stealing. Huh. Yeah, well, you would know. What's that? Nothing. Talking smack again. Stay focused. Jump! Jump! Stop yelling at me. I'm encouraging you. Tô pulando. Keep going, keep going. Okay, good. Aí, terminei a fase. Tem que sair. Boa noite. Muito boa noite. Fica com Deus aí. Tenha um bom descanso. A galera já quer jogar esse jogo aí. Pois é, vai ter o remaster, né? Talvez eu vá jogar pra conhecer. You asked for. You gotta be kidding me. Um gritaria aqui quando abri na frente de casa. Tira referência Crash dentro de outro jogo no PlayStation 4. Crash no acabou de ser anunciado. Pois é. É o remaster, né? Não um jogo novo, né? Mas melhor que nada. Keep talking. What are you gonna do? I'm warning. What are you gonna do? I'm warning. In real life, what can you do? I'm tell me what can you I'm do telling. In real life? What do you think about that? Huh? Hey, are you happy? Yeah, of course. You? Really? Come here.
open yet. We're closed. Come on, man. All right, I'm coming. Coming. Yeah, can I help you? Yeah, I'm looking for my little brother. It's about your height, a little bit leaner, definitely less gray in the temples. Sam? It's good to see you again, Nathan. God, Sam! Oh, all right. Take it easy, take it easy. How? I thought you... I saw you get shot. Yes, you did. Right there. Huh? Jesus. Well, the doctors, they patched me up and they tossed me right back into the cell. Yeah, but I made calls. I checked everywhere. Everything I heard, everything I found, it all confirmed you were dead. Nathan, we killed a guard. Okay, so they wanted to see me rot in that cell for the rest of my life, and I nearly did. Jesus, Sam, man, if I had known, I swear to you, I would have come back. You would have come back. I know, Nathan. I know. What's important now, though, is that I'm out. Hey, you still with me? Yeah. Need some air. You're not gonna pass out on me or nothing, are you? Just vou fazer só 2 horas de live, tá, galera? Depois interromper, eu preciso dormir. Amanhã tem muita coisa pra fazer. Mas dá pra depois fazer outras lives. Mais 20 minutinhos aí de gameplay. Já avançamos um bocadinho no jogo. What's the tell? Call some of your contacts. Tell me some pretty crazy ass stories. These were crazy stories. Got shot, hanging from a derailed train in the Himalayas. Yeah, that actually happened. Come on, man, what did I miss? Jesus, damn, where do I start? Start with the best part. Quadrado. Okay, a few years back, I got roped into breaking into this Turkish museum to steal this oil lamp. Oil lamp, but it was an artifact from Marco Polo's lost treasure fleet. Kublai Khan's treasure. Yeah, and as it turns out, there was a whole hell of a lot more on those ships than just treasure. Que triste. O cara falou do Marco Polo, né? E aí me lembrou daquela série da Netflix que os caras cancelaram. Que mostra iniciada. É porque o YouTube sempre arredonda, né? We should have been there. It's literally unbelievable. You tell me you stumble upon yet another archaeological gold mine. O delay é bem baixo, né, cara? 6, 7 segundos, 10 segundos no máximo. Agora que dá pra comparar o da live stream com. É. 8 segundos de delay. Car, the house, engagement ring. I'm married. I can't believe Elena from the stories. That's my wife. You gotta come meet her tonight. Dinner at my place. You're coming to dinner. I can tell her all about you. Shit, I gotta tell her all about you. Nathan, I'm in a lot of trouble here. What? What are you talking about? What kind of trouble? The name Hector Alcazar ring a bell with you? Yeah, he's the drug lord. Mm-hmm. Butcher of Panama, right? Why? It's a funny story, but last year he was my cellmate. So this is how I got out of prison. Vai voltar pro Brasilão, Paulo? Ver famílias, amigos? Esse ano não, cara. Talvez ano que vem, algum dia. Ano que vem. Mas esse ano eu não vou, não.
Jackson. Vai uma grana pra ir pro Brasil, né? Não é barato não, barato é louco, velho. Tem tanto dinheiro assim não pra despanjar não. If I get out of here, I'm sure you can imagine. I can. But I want to hear you say it. Mas faz falta, viu, Cauê? Não ver família, essas coisas, faz falta, mano. Which I'm sure you are sick of hearing about by now. Planos pro futuro. Então, cara. Sei, mano. Plano. Vamos dizer assim, mais pé no chão, né? Continuar trabalhando, pegar mais experiência. Por enquanto eu vou ficar vivendo aqui. Pode ser que eu tenha essa oportunidade aí de trabalhar nessa empresa de games aqui da Polônia, né? Foi por isso que eu fiz o jogo da cobrinha lá. Vamos ver como é que vai ser o processo, se vai rolar de eu entrar lá, se não, se eu vou querer, né? Porque tudo é questão de análise. Tem que pensar direitinho no que faz. Senhor Alcázar, um gusto vê-lo. Segmento aqui. O que fazemos com ele? Samuel, are you ready to seek your fortune? Yeah. Vámonos. Estamos torcendo para tu. Valeu, brother. Vamos ver se dá certo, né? Se der, tipo, é um tiro no escuro, na verdade. Partiu. Não sabia dessa. Tu fez o jogo como parte da entrevista? Sim, é. O jogo era parte da entrevista, por isso que deu trabalho, porque eu tinha que fazer as regras que eles me pediram. E aí eu apanhei. Ixi. Vocês estão mortos? Tá mal. E aí o esquema da cobrinha não bater na parede deu muito trabalho, cara. Eu tentei fazer de muitas maneiras e não consegui fazer de um jeito. E aí eu falei, putz, quer saber? Eu vou usar uma solução mais simples. Tá, porra. Caixão fechado no cara. Eu vou tentar usar uma solução mais simples e terminar o resto, né? Fiz uma musiquinha, né? Procurei um design lá. Pega a pistola aí, vamos dar uns tiros. A primeira parte da entrevista foi só pra conhecer a minha experiência e tal. A segunda parte foi, aí depois eles me mandaram esse projeto pra eu testar, testar minha habilidade. Se eu passar dessa segunda parte, eu vou fazer uma outra entrevista, uma entrevista mais técnica, né? Falando um pouco mais técnico. Pra eles analisarem mais o meu conhecimento geral, né? Não vou atirar em ninguém. Os caras estão matando tudo. Tem as balas. Se bem que agora o bicho não tá atirando em ninguém. This is crazy. Ah, não consigo ver quem que é aqui. Os caras estão metendo bala. Um foi. Outro foi. Não sei de onde tá vindo o tiro. Cara, ele tá feroz ali. Tem muita gente, eu não quero ficar atirando, matando gente que não merece.
I see. Tem umas balas aqui. Vou pegar. Ó, tem uma arma aqui, ó. Espera que você mandou super bem no game, man. Tá super bem. Vamos ver, cara. É, eu faço sempre o meu melhor, né? Se isso vai ser o suficiente, aí é outra história. Tá, porra! Explodiu tudo. Fiz a gambiarra da câmera, brother. Eu sei que tem um bug lá, mas... foi o que tem pra hoje. Quero gastar essa arma agora. Tem 16 balas a pistolinha. Eita fiar, eita fiar, eita fiar. Vou pegar essa aqui. Vai ser pica. Já era. Aqui já era. E sentou no colo do capeta. Não. Já era. Essa arma aqui é melhor. Vou continuar com ela. Pegar as mães de novo, como é que joga o controle? Eu já fui bom nisso, agora eu não sou muito bom mais não. Acabou que isso aqui era doce. Vou pegar umas balas aqui, tem que trocar de arma. Tá com a saraivada de bala. Samuel, take cover. Bala, tem bala até. Samuel, in a minute, ah, vai explodir de novo. Eita, pior, estão atirando de da onde? Lá de cima. Nossa, sai daí, porra. Bota a cara. Bota a cara. O cara não morre. Difícil dar headshot desse jogo aqui, cara. Aquela arma tem um spread muito alto. De boa. Holy shit. Não, não quero essa arma não. Vou com essa aqui mesmo, tem mais bala. La torreta. Pega o cover. Vou tentar matar os caras aqui um pouco. Tá ferro. Ai, tá, vai dar ruim. Explodiram o bagulho.
usar a metranca. Carrega a metranca. Aqui, não esconde, esconde. Pular. Os caras estão de brincadeira, não. Estão metendo tiro de bazuca. Não tá dando nem tempo de matar ninguém, não. Carregar aqui. O cara mexeu o braço, se não me engano. Subir aqui. Certo, são os amigos. Cenário é, não é tudo que é destrutivo, né? Mas é bem massa mesmo. Já jogou, eu sei do jogo, cara. Eu tenho o Hotline Miami 1, mas eu nunca terminei. Eu joguei só o comecinho. É um bom jogo pra jogar também. Vou terminar esse capítulo aqui, aí eu vou dormir, tá, galera? Valeu todo mundo que apareceu aí, tem 5 pessoas assistindo, eu falo 5 porque uma delas sou eu, mas foi interessante. Pelo menos deu pra dar uns tiros. Just need some time. Tell me, Uncle Gio. You see, the problem is, I'm having all these doubts into my mind. Hector, listen to me. I will find it. I swear. How long? Olha que detalhe do rosto dele. People are lazy. They always ask for more time than they actually need. 3 months. 3 months is a bad. 3 months. Half the treasure. Can you do it? Say it. 3 months. Half the treasure. Now, if you run, I'll try to hide the treasure. Eu tô comparando a imagem do PS4 com a live stream, que eu tô assistindo em HD a live stream também. Tipo, não tem nem metade dos detalhes que tem na tela pra mim. Só jogando mesmo o jogo, pra vocês verem a qualidade gráfica do bagulho. Come on. Now, the nearest town. 10 kilometers in that direction towards the sunrise. It's been a while since we've seen the sunrise outside, huh? Vamos. When I find it. Then what? Don't worry. When the time comes, I'll be there to collect. Buena suerte, Samuel. So, Alcazar lets me go, and
we are. This is bad. We just pick up the trail where we left off. Wait, trail? Sam, there's no trail. After Rafe and I escaped, he took his parents' fortune and bought up all the land around St. Dismas Cathedral. We combed that place for weeks. Avery's treasure isn't there. Not that that stopped Rafe. Warren's been digging for years, still hasn't turned up squat. Not really surprised. Dobre Vichov? Vichov? You know, happened to do a digging of my own. And, É, mas o comum mesmo é falar dobranoce em polonês. Sim, é dobre wieczór, é tipo, não significa boa noite, você tá falando que a noite tá boa. Entendeu? É diferente. O polonês é complicado pra diabo, velho. Ele acredita. E eu não sei nada ainda, só sei umas palavrinhas e olha lá. Como ler esses bagulho é muito difícil. Por exemplo, dobre. O Y tem som de E, então fica dobre. O W tem som de V, então fica vie. Esse C e Z tem som de T. Então, viet. O O com acento não é O, é U. São vietro. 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 Algo parecido com isso. Vietro. Se comunica direto em inglês, só em inglês, basicamente. Oh, man, listen, I can't. I'm out. What? No, I just don't do that kind of thing anymore. Besides, there are plenty of other guys that are much more equipped to handle this kind of thing. Like who? I don't know. Like, anybody, Charlie Cutter. No. No, he's my go-to guy for this sort of thing. Absolutely not. I don't trust Charlie or anybody else that you've got on that phone with my life, okay? I need you on this one. Sam, there's got to be another way. Not with the time I got left. Certainly not with Alcazar. Hey, hon, it's me. Yeah, listen, you're not gonna believe this. Jameson just walked in here with the permits. Yeah. I know, but, it's like I'm gonna take that Malaysian job after all. Isso aí, galera. Vou terminar a live agora. Valeu todo mundo aí que apareceu. Só de imaginar que você, cada piscada do personagem foi pensada antes pelos desenvolvedores. Nas cutscenes, difícil, porque é captura de movimento, né? Mas é. O trabalho é hard. Falou, galera. Então, valeu, Salatiel. Valeu, Luan. Valeu todo mundo que acompanhou a live aí. A gente se vê numa próxima. Um abraço. Se eu conseguir terminar a live, claro, né?